E salve pessoal, Cenoura aqui com vocês. Vamos finalizar o nosso jogo do Flappão, dando agora aquele pequeno retoque, aquele pequeno detalhe para a gente poder finalizar o jogo, que são os efeitos sonoros. Então, já faço o convite para que se inscreva no nosso canal, para que receba notificações de novas atualizações, ativar o sininho, é claro, para que isso aconteça. E também apertar o botão de gostei para dar uma força para o nosso trabalho. Então vamos lá, logo após a nossa vinheta a gente começa. Segura! Muito bem, rapaziada, então vamos lá. Antes de a gente começar aqui, eu já vou mostrar para vocês que eu deixei alguns sons separados aqui, ó. Já tá tudo na pastinha do jogo, tudo no jeito, tá? Então a gente vai ter esses seguintes sons aqui, ó. A tecla de cancelar, né? Quando a gente aperta cancelar, ele vai fazer esse som aqui, ó. O do cursor, quando a gente move as teclas de esquerda e direita. Quando o pão pula. Beleza. Quando o pão passa do cano. E quando a gente seleciona a tecla de selecionar. Beleza. Tendo isso em mente, a gente vem aqui, ó. A gente vem aqui na função. Vamos fazer primeiro na interface gráfica, né? Menu Loop Thread. E aí, ó, a gente vai olhar. Ó, por exemplo, quando a tecla esquerda ou direita for pressionada, a gente vai tocar aquele sonzinho do cursor, né? A gente vem aqui, ó. Esse sonzinho aqui, ok? Eu vou até copiar e colar isso aqui para passar para cá. Agora vamos para a tecla de seleção. Tecla de seleção, ó, vamos testar se existe o botão de ação primeiro, né? Claro. E esse aqui. Logo a gente vem aqui, ó, e seleciona. Ótimo. Mesma coisa caso tenha a tecla de cancelar. A gente vem aqui, ó, e cancela. Pronto. Vamos ver como é que ficou. Se ficou legal, se ficou bom, se ficou ruim. Vamos lá. Ó, a tecla de selecionar ficou legal e tal. Vamos lá. Aí aqui a gente vai mudar. Ó, aqui também a gente pode colocar um sonzinho, ó. Ó, igual no cancelar tem, tá vendo? Se bem que o botão de cancelar ele aconteceu por causa do menu que está rodando em thread, tá? Então a gente tem esse problema aqui também. Ó. Eu achei que o som do cursor está um pouquinho alto, né? Vamos regular isso aqui. Vamos pegar aqui, ó. Tá meio escandaloso. Vamos... Deixa eu ver. Eu acho que aqui tá ótimo. Vamos arrumar aqui, ó. Aqui, pessoal, a gente pode até fazer o seguinte, ó. Para evitar aquele problema, vamos fazer o seguinte. Aqui no menu Update. Update não, no menu Loop Thread. A gente pode fazer o seguinte. A gente pode determinar um switch aqui. Para a gente travar o menu. Tá bom? Acho que vai ser melhor fazer desse jeito. Menu be locked. Se o menu estiver travado, a gente também corta essa zoeira. Ok? Aí não vai acontecer o restante dessas coisas aqui. Inclusive, se a gente vir aqui no próprio semi-declose, eu posso tirar essa condição e deixar aqui o que ele é realmente. E aí, quando a gente vir aqui no... Cadê? Aqui no input name, na hora que a gente for fazer a parte do read text, né, ou até antes aqui, ó, a gente já pode travar o menu. Tá bom? A gente trava o menu. Locked eu acho que não é o nome mais adequado, mas a gente pode usar aqui freeze, né? Congela o menu. Beleza. Aí, quando terminar tudo isso, a gente vem aqui, ó, e desativa o switch. Beleza. Acho que isso aqui já vai resolver o nosso problema ali dos sonzinhos. Aí, aqui no read text, eu já vou aproveitar e fazer aqui também, ó. Tecla para a direita. Ih, rapaz, espera aí. Eu preciso... É o som que eu quero.
Meu Deus do céu. A precisão de mouse está perfeita. Cadê? Ainda apertei ESC ainda pra ficar maneiro de jogar o clima lá no alto. Beleza. Tomara que eu não tenha... Deixa eu ver aqui se eu fiz besteira aqui. Deixa eu voltar aqui no input name. Eu acho que eu apliquei, né? Apliquei. Beleza. Ótimo. Vamos voltar aqui no Rich Text. Cadê? Aqui. Ó, a gente vem aqui no... Ó, aqui dentro. Efeito sonoro. Cursor. Mesma coisa aqui. Aí na hora de confirmar, a gente tem o de selecionar. Beleza. E do botão de cancelar. Ótimo. Só que isso aqui a gente vai fazer só se tiver alguma coisa aqui, ó. Só na hora de cancelar mesmo. Pronto. Vamos lá, vamos testar. Ver se a parte de interface gráfica está legal. Começou. Beleza. Vamos lá. Ó, aí como não tem mais nada foi, né? Muito bem, ó. Ficou legal. Show de bola. Ficou bom. Show de bola. Interface gráfica, ok. Agora vamos lá. Falta agora só fazer a parte do pão pulando e do pão passando pelo cano. O do passando pelo cano tá aqui, ó. Só trocar o som. Já tá até no jeito aqui, ó. Troca pelo pass. Ótimo. Que aí a pontuação ficou até mais... Combinou um pouco melhor, né? E aí na parte do pulo, ele fica... Deixa eu ver. Game Update. Tarará, tarará, tarará. Apply Gravity. Aqui, ó. Na hora do salto, ó. Na hora que ele pula, a gente toca o som aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Só que aí aqui no caso... Deixa eu ver. Deixa eu ver se vai ficar bom nessa situação aqui. Vamos lá. É isso mesmo. Ó. Só que o som parece estar um pouquinho alto e deu um bug aqui. Que tá nós. Ah, tá. Isso aqui é que nós passamos de 10. A gente precisa fazer com que a imagem seja recriada. Tá? Ali ele está sendo reposto. Então vamos vir aqui, ó, no Check Pass. Update HUD. Aqui, ó, a gente precisa ativar aquele switch. Aqui, ó. Agora que é o momento de testar mesmo. E ver o que está acontecendo. Vamos ver. Ui, não deu. Beleza, isso mesmo, ó. Show de bola. E vou bater o recorde do pão. Agora que a gente reparou aqui, ó, testando com mais calma, faltou o som de morte, né? Espera aí que eu vou fazer aqui um milagre do cinema rapidinho e vou selecionar o som com mais calma, tá? Só um instantinho. Beleza, pessoal, então eu peguei esse hit aqui, ó. Na hora que a gente bater, ó, ele vai fazer esse som de pancada, né? De pá, meteu a cara mesmo. Vamos lá, então aqui no Player Dead, isso aqui mesmo, a gente põe o efeito sonoro aqui, ó. Pode pôr aqui bem no comecinho, ó.
gente pode baixar um pouquinho. Isso. Aí eu reparei também que o som do salto ficou um pouco alto também. A gente vai vir lá no Game Update. Cadê? Aqui. Então, na parte do pulo, a gente pode dar uma baixadinha também, ó. Tá ótimo. Vamos lá. Vamos ver como é que tá. Ótimo. Aí vamos bater, ó. Beleza, show de bola. Tá lá, gente. Então, agora a gente pode fazer o seguinte. Ó, aqui tá tudo certo. Então, basicamente, parte de efeito sonoro tá pronto. Só que vocês podem reparar um outro negócio aqui, ó, rapidinho. Por exemplo, aqui a gente tem o menu, só que com uma opção só. Só que só apertar para esquerda e direita, ó, ele faz o som. Isso aqui não é legal, né? Vamos dar um ajuste nisso aqui. Isso aqui é bem tranquilo, ó. Vamos lá. A gente tem aqui, ó, menu Loop Thread, certo? Aí aqui, percebam que além dos botões, né, se a gente tem mais de um botão, aqui a gente pode fazer o seguinte, ó. Então, tipo, aqui tá vendo se tem o vetor de botões. Além disso, a gente também pode testar se o nosso menu tem mais de uma opção. A gente vai procurar ele aqui, ó. Menu N Options. Se a gente tiver mais de uma opção, então a gente executa esses trâmites todo aqui, ó. Certo? Joga aqui para dentro. E vamos ver se deu uma ajustada nisso daqui, deu uma melhorada, né? Ó, beleza, tenho mais de uma opção. Agora vamos testar se funcionou mesmo com mais de uma opção, né? Vamos fazer aqui, ó. Bateu, pronto. Ó, funcionou. Beleza. Funcionou muito bem. Eu podia ter vindo aqui também, né? Tá no mesmo. Ótimo. O som de porrada tá meio alto ainda, né? Vamos arrumar isso aqui. Player Dead. Tá meio escandaloso. Vamos pôr... Acho que aqui está ótimo. Vamos ver. Vamos ver se o som tá tranquilo, está tudo equilibrado, né? Uhum. Aí agora ficou bom. Ótimo, perfeito. Ah, a gente não colocou, né, no vídeo anterior, agora que eu reparei aqui, ó, a melhor pontuação. A melhor pontuação é fácil, gente. Olha aqui, ó. Meu Deus, agora que eu reparei, ficou para trás. Aqui, ó, na tela de Game Over. A gente vem aqui, ó, cadê? Selo New, melhor pontuação. Aqui, ó. Valor melhor pontuação. A gente colocou... Quer ver, ó? A gente pegou a 188. Vamos ver o que tem na 188. 188. Cadê? 188. Aqui, ó. Best Score. E o que a gente pode fazer? A gente vai lá no... Ou então, nem precisa desse Best Score, não. Olha aqui, ó. A gente pode pegar o primeiro ponto aqui, ó. E aqui sempre vai ser a pontuação do primeiro lugar. Certo? 261. Aqui vai ser sempre o primeiro colocado. Então a gente pode puxar dali mesmo, sem problema nenhum. Ali, se não tiver ninguém, vai ser 0. Então, de boa. Ó, vamos lá. Ótimo. Ah lá, apareceu o primeiro lugar. Tá vendo? Não precisa nem ter esse trabalho de separar numa variável, não. Olha lá. Melhor pontuação 24. Já tá pegando o primeiro da pontuação. Não precisa se preocupar com isso. Beleza, pessoal. Agora sim, agora finalizamos. Muito bem, então, muito obrigado
Se vocês chegaram a avisar lá nos comentários do vídeo anterior, muito obrigado por ter avisado. Mas se não avisou também, quer dizer que vocês não estão assistindo os meus vídeos, né? Vou ter que puxar a orelha, vou cagar na casa de vocês vão ver. Tô brincando. Então, vou ficar por aqui. Até a próxima. Bons estudos. E eu fui!